Então, tô aqui, né, com o Fábio, mais conhecido como Mr. Monkey. Vamos fazer aqui um gameplay insano de Skywars e mais alguns minigames, talvez. Espero que dê certo, né? Espero que vocês gostem. Porque tamo aqui, né? Então, vamos aqui, vem aqui, tchau. Um, dois, três. Agora foi. Vou voltar aqui, peraí. Então, galera, voltamos aqui. E agora que a gente conseguiu voltar, depois de um tempinho aqui, umas duas partidas que a gente não se achou. Quase. Theo, tem um bug nesse mapa que, assim, você pega tudo do baú, pegou? Aham, peguei. Agora, pega esse baú, quebra esse baú. Tá, tô quebrando. Não, quase ainda. Tá, beleza. Agora coloque ele em outro bloco sem ser nesse que tava, que ele nasceu. E pega de novo, porque esse é o bug desse servo. Meu Deus! Legal, né? Tipo, você já tem um fish na sua própria mão. Caralho, não sabia disso. Já tô com espada de iron aqui. Minha porra de iron tá embaixo da terra, maldito. Eita, que é isso? Ligou uma luz aqui. Merda. Calma aí, deixa eu tentar pegar. Tentar pegar aquele cara com a bola de neve. Tô tentando pegar algum item bom, caraca, mano, não vem nada, meu. Babaca, não caiu. Você tá com item bom? Não tô. Tentando ganhar enderpeel. Eu peguei uma enderpearl. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo. Nossa, espada de Dimas. Você tem espada de ferro? Eu te dou uma, vocês não tinham. Cara, eu tô com de pedra ainda. E um cara tava tirando bola de neve em mim, daí... Você tá com a ilha... É você do meu lado aqui? Eu vou tentar. É você. Aqui, é você do meu lado. É, sou eu mesmo. Você acha que você consegue acertar a Ender aqui? Provável. Ah, arrisca aí, enquanto eu tento pegar mais coisa no baú. Cadê o baú? Ah, tá. Oh! Deu certo. Não deu? Deu, tô aqui atrás de você. Ah, calma, deixa eu pegar um... Jogar TNT fora, não quero TNT. Deixa eu pôr o baú aqui em cima disso aqui. Aqui, ó, espada de iron, vou jogar aí, ó. Pega aí sim, na frente do baú. Beleza, valeu. Vamos ver o que tem aqui. Tem o que você tem de armadura? Ah, já tá. Já tô quase. Eu tenho bota de ferro, se você quiser. Eu tô com bota. Eu não... O que falta? Falta calça só. Deixa eu ver, não vê aqui. Puta, calça eu não tenho. Calma aí, vamos ver aqui o que a gente. Eu vou. Livrar alguns itens aqui pra pegar esse baú e ver se a gente consegue alguma coisa pra ir pro Fist. Eita, joguei o baú fora, não acredito, pra te levar. Tudo com tanta bosta no meu inventário que eu não tô conseguindo pensar. Calma, aê, consegui pegar. Aqui, vou pôr em cima dessa aguinha aqui. Legal, não veio nada que presta. Eba, que dia feliz. Me dá essas bolas de neve aí que eu dou um jeito com ela. Aqui, ó. Toma aqui, ó. 15. Ah, valeu. Bolas de neve são insanas. Cara, no vídeo passado que eu gravei, eu matei uns dois só na flechada. Normalmente o cara pula na minha direção, eu encho de bola de neve e ele cai, coitado. Calma aí, Agora eu vou conseguir item bala. Agora vai. Agora não vai. Toma mais bola de neve que eu ganhei mais. Opa. Só, quem que tem? Tem a gente mais dois caras, beleza. Tá. Vou deixar a vara de pesca aqui pra fora também, porque ela também é útil às vezes. Por incrível que pareça. Vamos ver aqui o que vem agora. Eba, mais bola de neve também. Não vem nada que eu quero. Pai, filho, pega a bola de neve, eu não quero essa vara. Aí, não quero pegar na sua vara, eu quero a bola de neve. Tá bom. Calma. Caraca, mano, não consigo. Não. Tá um caos essa ilha, é muito pequena pra nós dois. Calma aí, cara, eu acho que... Vamos pro Fish se não vir nada bom dessa vez aqui. Quer tentar... Deixa eu tentar, peraí, cuidado. Desisto, vai, toma mais bola de neve. Beleza. Acho que essas bolas de neve... Picareta de diamante aqui. Deixa eu ver se eu consigo snipear aquele cara lá longe. Calma, cara. Tem um ali. Quem que tem mais? Quem que tem? Cadê o outro?
Ah, só tinha gente aquele cara. Eba, Twitter tá na mira aqui. Ixi. Acho que o melhor caminho é a gente vir por aqui, ó. Calma, a gente. Cuidado pra não te ver. Eu vou pôr uma água aqui. Vai indo, vai indo. Vou pôr no água. Beleza. Maldito feno. Aí. Ele tá meio que pra baixo agora. Aí, passei. Será que a gente arrisca aquele baú ali embaixo? Você tá... Ah, não sei, cara. Se ele jogar um negócio... Ali, ó. Ali. Vai. Vai, acerta. Ah, meu Deus. Acertamos. Meu Deus. Ele não caiu? Então. Hack. Filho da mãe. Isso é hack. Não pode ser. Agora ele voltou. Eu vou pegar esse baú e vou pôr em outro lugar pra ver se vem mais coisa boa. Tá, veio um Dima aí, mas tipo... Ele caiu. Caiu. Agora eu vou deixar você vencer, porque eu sou do bem. Então, Não! Cara, eu sou muito... Não, eu fui indo pra trás e esqueci que ali acabava. Ai, meu Deus. Eu ia me matar.